É isso aí, galera. Tem uma maluca que tá saltando aqui hoje com a gente. A gente vai pegar pra ela, é a Mônica, e tá aqui, ó. Preparada? Preparada. Preparado? Opa, 100%. Galera, segundo salto dos dois. Hoje tá ventando, é bom demais. E o bicho vai pegar. Eu tô com medo. Neguinho? Olha lá. Eu também. Vem. Mônica aqui embaixo. Regras. Primeira, sorriso no rosto. Mãozinha pra sair aqui. Curtiram aí, de novo? Rodão. Show de bola, quero ver os noivos lá em cima agora. Galera, vem saltar com a gente, esses dois aqui, ó, mandaram bem. Tchau, queda livre, ó.